Pois é, não sei se você, para você que está chegando agora na nossa Cidade Alerta, eu desejo uma boa tarde. Eu não sei se você viu no início, mas eu tinha mostrado aqui, mostrado não, eu tinha falado aqui que meu fim de semana na praia foi um terror, né? Porque Percival me disse para eu ir para uma praia, né? E aí eu fui, ele foi no iate dele e me mandou uma brasília amarela para me pegar, igual dos Mamonas Assassinos, quase que não sobe a serra. Ele quer que eu venda agora a cocada, não deu certo lá. Aí ele agora arrumou um jeito, né, de me treinar na cidade, tá me pagando. Até agora não me deu um tostão. E aí ele chega hoje e diz assim, vamos num lugar que eu conheço, que é bom para você. Eu digo, é mesmo? Aí ele diz assim, tem um probleminha. Eu digo, qual é o probleminha? É que você tem que andar uns 15 quilômetros, que o ônibus para longe. Eu digo, ah, então tá bom. Aí eu disse, você vai como? Ele disse, eu vou no meu carro. Você vai com alguém? Ele disse, não, vou sozinho. Você me dá uma carona? Ele disse, havia eu dar carona para empregado meu? Aí, ficar sentado, só olhando, com aquela pose. Põe na tela, mostra aí. Você acha que isso tem cabimento? Que ele faz de comigo? De jeito nenhum. Mas você tá parecendo o Chaves naquele episódio que ele tá vendendo churro, já viu? Não sobra um. Não sobra um na bandeja, Marcelão. Eu tô parecendo quem? O Chaves. Quem? Eu tô parecendo... O Chaves, aquele mexicano. Deixa eu falar uma coisa. Você já viu? Não, ele fala, quem quer churros, ele come. Quem quer churros, ele come. Você não deixou uma na bandeja. Ó, deixa eu te falar que não é SBT, não. Você já saiu de lá. Pô, é verdade? Você já saiu de lá, inventa outra coisa. Você já saiu. Silvio Santos nem gosta mais de você. Gosta assim, não é, é assim também, aqui, não. Diz assim, você tá igual o Brito Júnior. Ele, nem que ele não coma.